Muito bem-vindos, senhoras e senhores, ligados nos canais de Capadés, chegando para mais um Crash Bandicoot Clássicos. Então se inscreva no canal, ative, já deixa seu like aí no vídeo, ajuda muito, dá uma compartilhada para fortalecer o canal. Valeu, bora jogar. Lembrando a vocês que na nossa comunidade aí no YouTube, procura a comunidade, sempre tem participação para você escolher os próximos games que a gente vai trazer no canal. Bora jogar, vamos lá, House of Darkness. Vamos ver se aí passa rápido essa pra fazer. Eita, já baixa, mas tá valendo. Bora. Tá cobrindo tudo. Caralho. Pá. Cavagem. Pega a chama. Abaixar. Pá. Vem pra cá. Vem pra cá e agora vai se. É. Pega aqui, eu tenho que pegar essa coisa. Pega essas marcas. Cuidado com a tua filha. Apagar. Pegar o do centro. Calma, vai. Vamos. Cuidado com a cobrinha. Pega fechar o primeiro. Para aqui. Vai. Pega a chama apagar. Tá. Tá. Pega a venda de baixo. Pega a chama se passar. A porta boa, espera abrir assim a primeira. Opa, plataforma baixar, vai na segurança. Pega a plataforma, passa pra outra plataforma na boa. Não pula, vem pra cá, pega o bagulho. Pula, pega o bagulho, pula, pega a chama, pula, pula, pula. É, já vamos pegar o checkpoint, né, que eu vou tentar pegar aqui, ó. Aí, boa, moleque. Tudo aqui, a aranha caiu, deixa ela voltar, aí você vai com segurança. Abaixou a linha, pula na aranha, pula na plataforma, pula na plataforma fixa. Tá. Aqui com calma, pula ali. Agora aqui tem que ter. Vem pra cá. Vem pra cá. Ih, era pra ir pro meio e a gente morreu. Assim. Pula, vai. Vai. Tá. Assim. Já ia pular lá, mano. Esse já era. Agora. Cobrinha. Pra cá que tem uma gema. Mas. Pega, eu não vou me arriscar. Caramba, quase que eu caio, hein? Pega a aranha cair. Tá. Vai, aí. Eu não vou me arriscar aqui não, cara. Eu acho que é bobagem. Primeiro, aí. Olha o seguinte, presta atenção, ó. Opa. Aqui, point! Forte. Tá valendo, vai. Muita gente tem bastante, vai. Aqui não pula, cara. Só vem na plataforma. Eu tava fazendo a besteira de pular achando que tava bom. Tava. Então não faça a mesma coisa que eu fiz lá, velho. Tome vida!
essa puta nesse vídeo. Deixa a plataforma descer. Aí vem na outra. Entendi, mano. Por que não tá dando tempo a parada ali, velho? Não entendi, cara. Juro que eu não entendi, mano. Porra! Não, velho. Não, mano. Presta atenção. Porque nessa fase ali passei fácil ali, velho. Ah, mano, é que eu tô na. Corri, ó. Caraca, mano! Ah, merda, velho. Tá levando todas as minhas vidas. Como é que pode morrer numa parte fácil dessa aqui? Morri, ó. Boa. Caraca, mano. Parte teoricamente fácil. E agora, hein, mano? Fiquei pra morrer, hein? Ó, ali na frente, ó, tem um secreto, tá? Se quiser pegar, pode, velho. Eu não quero. Como eu disse, eu não jogo pra. Como eu posso falar? Eu não jogo pra 5%, cara. Porque é ruim, velho. Espero que você não passar. Vamos pro bônus e checkpoint. Não vou conseguir. Nada nesse bônus. Vamos lá. Ó, já ia morrer aqui, ó, de besteira, mano. Tá, vamos ver se vai dar certo. Ah, consegui, mano. É a primeira vez que consegui destruir todas as caixas. Continue. Ah. É o seguinte, mano, ó. Ele abriu aqui, ó. Vai. Agora é no centro, entendeu? Já era. Fase completada. Tamo bem aí. Bacana, legal. Talvez mais próximo do final, já escalando a paradinha. Tamo chegando no topo, vamos lá. Mais uma fasezinha. Castle McNair. É, vamos lá, o final do jogo tá logo ali. É. Cuidado. Quase não é muito difícil não, mano. É só atenção. É que não dá pra destruir, tem que passar por baixo. A mesma coisa aqui, espera subir. Não se desespere. E vai embora. Vai embora. Cuidado aqui pra não vir muito pra frente cair. Vamos na moralzinha. Galera, vota aí na comunidade no próximo jogo que você quer ver aqui no canal. Vai na nossa comunidade aí no YouTube e deixa seu voto. Vai que a gente vai descer, não vai. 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 Gaia. Espere.
Quase, mano. Quase deu ruim pra nós aqui. Checkpoint. Checkpoint, etapa por cima. Pula. Plataformazinha, fica ligado. Aqui tem que mudar de direção rápido, senão dá Beyblade. Tem que acertar o pulo. Acerta a passada, boa! Boa, moleque! Mais uma vidazinha, 75 agora. Calma. Espera. Paciência, nós não temos pressa. Não pode ter pressa aqui, velho. Ui! Tempo diferente na parada ali, mano. Caia. Tudo em cima. Boa, moleque. Agora vamos pegar umas maçãzinhas. Muito bem. Deixou o like? Ainda não? Vai lá, deixa o like enquanto eu tô parado aqui. Dando uma olhada nas mensagens. Vamos lá. Boa, eu acho que o Crash ele foi feito meio que no. Muito parecido com. Sonic, vocês não acham não? Cuidado aqui, ó, pra não pular ali, senão é game over. Vocês não acham? Deixa nos comentários aí se eu tô viajando na maionese. Sei lá. Eu acho que vocês pegaram um pouquinho no Sonic, velho. Não sei porquê. Essa é a opinião que eu tenho, mano. A impressão que eu tenho. Inimigo, né? Parece um pouco um grande vilão. Eu não sei o nome. No Sonic é o Dr. Hope. Inimigo, né? Isso aí eu não vou esquecer nunca. Agora essa terceira parte aqui é chata, velho. Treinei aqui, mano. E aqui foi onde eu mais morri. Não vou pegar as vidas. Não preciso de vida. Então, não vou pegar, mano. Pra quê? Pra morrer? Agora, quem quiser pegar 100%, vai lá e... se enfia lá, né? Aqui é o seguinte, ó. Passa. Espera a outra plataforma descer, ó. Primeiro o bagulhinho ali de cima, você vai ficar do lado esquerdo da plataforma. Depois direita e esquerda, ó. Ó, olha o que eu tô falando, ó. Tudo do lado esquerdo. Vem pra direita e vem pra esquerda. Agora espera um pouquinho. Vacilei, mano. E aqui é o seguinte, espera vir a primeira, desce, pula, desce, beleza. E agora aqui também é chato pra caramba. Boa. E conseguimos, velho. Conseguimos passar de fase. Treinei pra caramba essa terceira parte onde eu tava morrendo muito, mas consegui passar aqui na primeira gravação sem perder uma vida. Muito bom! Vamos pra próxima. Vamos lá. Chegando ao final de Crash Bandicoot, agora é a Nitros Brew pra vocês. Bora enfrentar o chefão Nitros Brew. E não é difícil. Só um pouquinho de atenção e a gente consegue derrotá-lo. Não é difícil depois que você treina, né? Isso é a verdade. Ó, e vai ter a cajarinha que vai... um, dois, três. Pula em cima dela. Agora ele vai tacar dois bagulho, duas bombinhas. Uma... ah, não. Tacou uma só. E duas de leva. Duas, três. Agora é três bombinhas. E três de aranha. Ah,
energia. Agora a parte fácil, mano. Ele vai se tornar o Hulk. Vai cair uns bagulhinhos ali, umas colunas do teto. É só subir nas colunas. Já era, mano. Já era, mano. Já foi. Um abraço. Alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Rapidinho, passamos. E agora estamos no topo da parada. Bora lá. Chegando ao final. Laboratório. Início. Vamos nessa. Tá bom a beça. Agora é cheio de segredinho, cheio de... Ai, cheio de track, mano. Calma e paciência. A gente chega lá, velho. Boa. As geleinhas é o cão, velho. Eita, apertei na hora errada. Já. Boa. Cara, vai pulando aqui, velho. É o seguinte, mano. Aqui tem bombas. Aqui tem bombas. Então vem, pula na bomba e sai. Bora. Só pra você vir babando aqui, velho. Beleza. Esse bônus aqui não é difícil não, cara. Até o final, mano. Porque eu não quero morrer no bônus, então direto. Já o único checkpoint também dessa fase aqui. Agora essa segunda parte aqui, que só tem essa outra parte agora, ela é complicadinha, mano. Não, é a segunda parte, é a terceira. A terceira é o O do Borogodó, mano. Bichão ali. Espera. Cuidado pra não cair, que quase eu caio. Tem mais uma geleia. Pulou, ela fica, velho. Se pular a geleia, ela fica, mano. Agora aqui. Boa, Ricardinha! Ai, vacilão, velho. Puta, fechou muito rápido, cara. Meu Deus, fechou rápido demais, mano. Ai. Rápido. Boa. Ah, já vai, mano. Puta, mano, não peguei o checkpoint, o bagulho ainda caiu em cima de mim, velho. É muita zica, mano. Como que ele acertou essa parada, cara? Cheguei o segredo pra tá lá. Ai, deu tempo. Já vai em cima. Tá, conseguiu o checkpoint, calma. Agora é triste, mano.
nas bombinhas, pula, não se desespera, espera abrir, volta. Aí, beleza. Espera a porta baixar, calma. Agora aqui é o seguinte, mano. Tem que ser agora. Beleza. Agora outra partezinha chata. Só que eu vacilei. Espera. Já vem. Beleza. Matei a geleia. É o off. A vida não tá aparecendo aí, mas é 77 agora. Aí eu vacilei. Agora aqui é o seguinte, ó. Vai fechar e abrir, ó. Vem nesse time aí. Putz, mano. Demorei um pouquinho, cara. É a fase que eu vou perder algumas vidas. Ai, vacilão. Cara, eu dei sorte agora, hein, mano. Tem mais sorte do que juízo. Ah, eu não peguei a vida daqui, mano. Ah, não tinha pegado a vida lá. Não, Ricapa! Ah, meu Deus do céu, é desespero, velho. Falando que a fase é embaçada, essa partezinha aqui, mano. Aí. Vou um pouquinho, hein, velho. Morte imbecil número 5 desse vídeo, velho. Pode ficar morrendo. Vamos com calma, vai. Calma, deixa eu fechar. Abre na boca. Pega as maçãzinhas. Espera. Vai. Boa. Caramba, eu já tenho que ir de cara, velho. Tem que ir de cara ali, pessoal. O negócio é o seguinte. Quase mais uma morte idiota. Pra vocês verem o nível da parada que é essa fase, mano. Ali tem que ir já pular e pular as cabeças, mano. Aqui tem que pular e já ir pra cima, mano. Ai, dei sorte, mano. Puta cagada agora. Tô errando o time da parada aqui, mano. Aê, moleque doido. E agora também aqui não é fácil não, mano. Aê, passamos. Você viu que sofremos. Mas passamos. Ufa, até que enfim. Derguit Hall, a nossa próxima fase. Bora lá pra parte final do Quest. Vamos passar por essa fase aqui, The Great Hall, mas é. Essa gema passando aqui, velho. Mas eu já vou direto pro final. E eu não quero fazer essa fase direto. Nada no sentido. Quero mandar bala pra gente encerrar e vamos enfrentar o Dr. Cortex. Dr. Neo Cortex, bora lá!
É lá, isso aí. Ele vai atirar bola roxa que vai passar direto, bola verde que a gente vai acertar ele, bola azul que fica passando pelo cenário. Essa azul é passada, mano. Tá verdinha aí pra nós, mano. Tá, eu acertei ele, mas ele acertou também. Acaba azul, agora vai pro beijão. Ah, morremos. Vamos lá, de novo. Eu não posso perder a minhas máscarazinhas, velho. Ah, vacilei, mano. Já era. Tô vacilando, tô vacilando. Vamos salvar esse game aí, rapaziada. Já acertei de caga, mano. Boa. Boa. Tomei um hit, mano. Caga, mano, esse aqui, velho. Fácil não, gente. Não é fácil não. Eu tenho que chegar aqui com as duas máscaras, mano. Aí bicho, o bagulho fica bom, mano. Boa. Boa, moleque. Ah, mano, eu não podia ter tomado esse hit, velho. Bom, a gente sempre tá chegando aqui, né, mano? Mas é por isso que, mano, eu tenho que pegar. Eu tenho que chegar sem ritmo, velho. Tô vindo aqui sem treino, tá? Moleque, ele fica mandando se casariano. Bom, agora pelo menos eu tenho um bagulhinho aqui. Boa. Boa.
Conseguimos o Dr. Neo Cortex. Salvamos mais um jogo. Eu nunca tinha zerado Crash Bandicoot. Como eu falei no começo da série, o primeiro contato com o PlayStation, o primeiro jogo de PlayStation que eu vi, até então acostumado com os jogos de Super Nintendo, de Mega Drive, quando eu vi assim na garagem da casa do amigo meu, que um outro colega levou o videogame pra nós jogar lá. Cara, quer dizer, pra nós jogar não, pra nós assistir e jogar. É, eu fiquei impressionado com o que eu tava vendo, velho. Talvez vocês dessa geração de hoje, PlayStation 5, 4, Xbox One, Xbox Series X, não vai... Credo, o que é isso? É, isso aí era um brilho nos olhos da tecnologia na época. E cara, eu tô muito feliz de ter zerado Crash Bandicoot 1, velho. Foi o primeiro jogo de PlayStation que eu vi, cara. Então tá aí, grande jogo, uma grande série. Graças a vocês que escolheram aí no canal e acompanha, a gente pôde jogar. É como eu falo, o canal Ricapa 10 está sendo muito bom para mim, eu tô aproveitando muitos jogos e tem sido muito bacana, cara. E jogos que eu jamais imaginei que iria jogar, por exemplo, Tomb Raider eu citei, né? Eu tinha no PlayStation 1, mas jogava um pouquinho e parava. Não é que nem Resident Evil, que nem Metal Gear, que eu ia até o final e salvava e ficava doido pro próximo game. Tomb Raider foi muito bom, fizemos o primeiro, o segundo, fora os da nova geração, né? Vamos fazer o terceiro ainda, pode ter certeza. E com certeza Crash Bandicoot 2 e 3 e o 4, que saiu para essas novas gerações, a gente vai trazer no canal no futuro aí, sem dúvida nenhuma. Para aí trazer no canal, sobe aqui ó, na nossa comunidade, vote no próximo game que você quer ver aqui no canal. Para vocês, vocês fazem, vocês decidem, a não ser que seja um jogo lançamento, aí a gente traz logo de cara. Mas fora isso, é vocês que escolhem, beleza? Vou ficando por aqui, não esquece do like, de deixar o vídeo nos seus favoritos, que me ajuda muito. Se inscreva no canal e compartilhe. E até o próximo vídeo. Valeu, fui!